Qual é o personagem do folclore brasileiro que tem uma perna só? Botar nisso. Cuba. Certa resposta! Rapaz, nunca ouvi falar o nome desses caras aí, não. Exceto só o nome de estado, não, de cidade. Fala pessoal, Claudinei César do canal FutricaTube, para mais um vídeo do canal. Lembrando aí, se não é inscrito, se inscreva no canal. Se já é inscrito, deixa aquele like, compartilha com seus amigos. Vamos mais agora para mais um show do centavo. Vamos chamar agora o nosso participante dessa noite, Rose Clay, que mora no Jardim Peluso. Boa noite. Vamos começar. Olá, Rose Clay. Pronto aí para ganhar o prêmio máximo, 10 mil centavos? Hoje ela é meu. Então vamos. Você é de onde? Eu sou de Patos de Minas. Você é nascido em Patos de Minas? Não, eu sou criado em Patos de Minas. Sou atavasante. Ele é atavasante, cidade do sorriso. E há quanto tempo você mora em Patos de Minas? Já tem 25 anos. 25 anos, certo. Você costuma estudar aí joguinhos, pergunta e resposta, treinou para essa noite? Não, não treinei não. Na verdade, é a bagagem, né? Juntar essa bagagem aí para poder... É tudo no supetão mesmo? Não, no supetão não. Isso aqui é categoria. Para começar o nosso programa de perguntas e respostas. As perguntas começam em 10 centavos, 20 centavos, 30 centavos, 40 centavos, 50 centavos. Depois pula para 1 real, 2 reais, 3 reais, 4 reais, 5 reais. Depois 10 reais, 20 reais, 30 reais, 40 reais, 50 reais. Se ele chegar até aí, ele pode concorrer ao prêmio máximo, que é de... 100 reais. Então vamos lá para a primeira pergunta do nosso programa. Primeira pergunta valendo 10 centavos. Qual é o personagem do folclore brasileiro que tem uma perna só? Resposta número 1, Cuca. 2, Neguinho do Pastoreio. 3, Boitatá. 4, Saci Pererê. Eu acho que eu pedi ajuda dos... Não, pedi ajuda, não vamos do Saci Pererê. Saci Pererê, certa resposta. Lembrando que ele pode dar 3 pulos, pode pedir ajuda aos universitários, ajuda às cartas e ajuda à plateia que está aqui vendo a gente. Vamos agora para a nossa segunda pergunta. Valendo 20 centavos. Fidel Castro nasceu em que país? Número 1, Jamaica. 2, Cuba. 3, El Salvador. 4, México. Lascou isso, tiver alguma pegadinha, tô lascado. Mas como ele sempre foi o líder de Cuba, né? Vamos votar nisso. Cuba. Vamos lá para a resposta. Certa resposta! Vamos para a terceira pergunta valendo 30 centavos. Quem proclamou a República no Brasil em 1889? Número 1, Duque de Caxias. 2, Marechal Rondon. 3, Dom Pedro II. 4, Marechal Deodoro. Rapaz, nunca ouvi falar o nome desses caras aí, não. Exceto só o nome de estado, não, de cidade. Lembrando que você tem 3 pulos, pergunta dos universitários, pergunta da plateia e você pode ligar para uma pessoa pedindo para responder. Ué, eu ia nesse aí do Dom Pedro I, aí, Dom Pedro II, mas... Oi. 1889? Não, vamos pedir a ajuda dos universitários. Vamos lá para a ajuda dos universitários. Segundo as nossas plaquinhas ali, tem 2 universitários falando que a resposta é 4, Marechal Deodoro, e 1 convidado falando que é Dom Pedro II. Qual é a sua resposta? Rapaz, então Dom Pedro II eu tava achando que era também. Então já doido pensando nisso, né? Aí, ó, de repente é isso, cara, mas... Confiar nesses universitários aí? Vai ver, hein, vocês estudaram. É, vamos no Marechal Deodoro. O senhor conta risco? Qual é a resposta? Conta de vocês, hein? Marechal Deodoro. Certa a resposta! Rapaz, eu fiquei nessa. Vamos agora para a quarta pergunta, o que vale 40 centavos. Quem era o apresentador que reprovava os calouros tocando uma buzina? Número 1, Raul Gil.
2, Bolinha. 3, Flávio Cavalcante. 4, Chacrinha. Bom, não é do meu tempo, eu não assisti ele, né? Mas, pelo que a gente vê na reportagem, ele sempre com uma buzina ali na mão, né? Vamos pelo... votar no... Ué, eu vou pro bonitão da Bala Chita, né? As balinhas da Bala Chita. Então vamos ver se você vai ganhar 50 centavos para comprar essa sua balinha. O que era Frankenstein, de Mary Shelley? Número 1, um monstro. 2, gorila. 3, príncipe. 4, sapo. Lasco, hein, cara. Frankenstein. Já ouvi falar, mas agora o Mary Shelley. Não lembro desse cara aí não, viu? Vamos pro... no monstro, né? Que gorila não, o sapo não era e o príncipe também não era. Então vamos no monstro. Por sua conta em risco, qual é a resposta certa? O monstro. Certa resposta! 50 centavos garantido. Você vai conseguir comprar essa balinha que você tanto quer. 5 balinhas já. Vamos para a segunda rodada valendo os prêmios de R$1,00, R$2,00, R$3,00, R$4,00, R$5,00. Mas antes disso, vamos para o nosso comercial. Cheguei no Cometa de Kombi véia, enchi de gasolina minha Kombi véia. Descendo a Marabá de Kombi véia, passei em frente ao parque de Kombi véia. Voltando aqui para a segunda rodada, primeira pergunta da segunda rodada valendo o prêmio de R$1,00. Já duplicou aí a premiação, hein? Quantos jogadores de um jogo de vôlei reúne na quadra? Bom, reúne na quadra, pode reunir as todas, né? 20, 30, quantos couber lá dentro, lá, para reunir para jogar, né? De cada equipe, quantos jogadores... quantos jogadores? Bom, não é pegadinha, é jogadores de uma equipe só. Tá, se for de uma equipe só, são 6, tá? Agora, quantos jogadores um jogo de vôlei reúne na quadra? Ele reúne 12, né? Que seria 6 de cada equipe, mas vamos lá. Por equipe, são 6 jogadores. Por sua conta em risco, pode? Por minha conta em risco. 6 jogadores. Certa resposta! Vamos para a próxima pergunta valendo agora R$2,00. Em qual estádio Pelé marcou seu 1000º gol? Resposta número 1, Morumbi. 2, Pacaembu. 3, Maracanã. 4, Mineirão. Foi no lendário, né? Maracanã. 1000º gol do Pelé. Sua conta em risco, qual a resposta? Por minha conta em risco, Maracanã. Certa resposta! Vamos para a próxima pergunta, valendo agora R$3,00. A cidade de Pompeia, que foi soterrada por um vulcão, fica em qual desses países? Número 1, Japão. Número 2, México. Número 3, Itália. Número 4, Estados Unidos. Rapaz, eu sempre achei comigo que será lá para a Grécia, para fora, né? Pompeia. Mas, pelas questões que estão aí contadas, né? Japão eu sei que não é, México também não, Estados Unidos tão menos, né? Vamos então para Itália, né? Que isso aí faz parte daquela briga lá de Roma antiga, então vamos lá para Itália. Por sua conta em risco, qual é a resposta? Itália. Certa resposta! Vamos agora para a pergunta valendo R$4,00. O prêmio só vai aumentando, hein? Agora eu não preciso comprar bala chita mais. Agora o que você faria com R$4,00? R$4,00. Opa! Agora já dá para comprar um Kit Kat, né? Kit Kat? Então vamos ver se você vai ganhar esses R$4,00. Vamos para a pergunta. Como é chamado quem nasce em Milão, na Itália? Já que a pergunta anterior veio de Itália, vamos lá para a Itália. Pergunta número... resposta número 1, milanese. Milanense. Número 2, milanoso. Número 3, milista. Número 4, milanês.
Ah, eu vou por duas questões. Primeiro que tem uns nomes aí meio cabuloso, né? E depois eu vou me lembrar lá daquela comida lá, né? E a milanesa, né? Então vamos no milanense. Lembrando aí que você tem mais três pulos, você tem uma ajuda das cartas e uma ajuda dos convidados da plateia. O apresentador me deixa na dúvida, né? Milanense. Milanense parece mais com o nosso português, né? Mas milanoso é... Milista. Milanês. Milanês tá mais pra japonês, né? Vamos pedir ajuda então. Dos universitários já pedi. Você agora tem os convidados e tem as cartas. Vamos pros convidados. Vamos ver o que, que esses convidados estão votando pra gente. Convidados. Pelo menos eliminar um aí pra mim, tem o resto. Seguindo os convidados aí, quatro estão falando que são milanense, nove estão falando aí que são milanês e somente dois falando que é milanista. Milista. Qual que é a sua resposta? Acho que esses nove aí tá errado, viu? Milandês. Ai, ai, ai. Não acredito pra vocês, é fogo, hein? Vamos no milanês, então, né? O senhor conta em risco? Qual é a resposta? O quanto de você tem risco? Milanês. Certa resposta. Milanês. Japonês, português. Cabuloso. Japonês, português, milanês. Tá bom, né? Certo. Acertado. Vamos pra vocês. Vamos para a próxima pergunta, valendo R$5. O que é um oboé? Número 1, resposta número 1, vulcão. Resposta número 2, comida. Resposta número 3, instrumento musical. Resposta número 4, tribo indígena. Lembrando aí, você tem mais 3 pulos, você tem a ajuda das cartas. Rapaz! Oboé! Lascou, viu? Acho que esse cara tá de marcação comigo, viu? Porque as perguntas eram bem desse estilo aí, não, viu? Vamos lá. Um vulcão, comida, instrumento musical, tribo indígena. Pelo... Lembrando aí que você tem 3 pulos e ajuda das cartas. Mas com instrumento musical, viu? Oboé. Não, vamos no pulo. Pulou. Sem nem ajuda de carta, não é? Salvar, não. Vamos lá para a próxima pergunta. Qual é a cor que se associa? Qual é a cor que se associa com os grupos ecológicos? Preta, vermelha, azul e número 4, verde. Número 1, preta. Número 2, vermelha. Número 3, azul. Número 4, verde. Preto ia ficar meio de luto, né? Vermelho meio mercenário, né? Azul, muito cruzeirense. Vamos no verde. O senhor conta em risco, qual é a resposta certa? Verde. Certa resposta. Vamos para a terceira rodada, mas primeiro vamos para os nossos comerciais. Voltando aí para a terceira rodada, lembrando, quem não é inscrito no canal, já se inscreva, deixa aquele like, compartilhe com seus amigos aí para se divertir e conhecer mais um pouco do nosso Brasil, do nosso mundo afora. Vamos para a pergunta que vale R$10. Qual desses países não fica na Ásia? Vamos agora para a pergunta que vale R$20. Qual desses astros de filme de ação é belga? Número 1, Arnold Schwarzenegger. Número 2, Sylvester Stallone. Número 3, Steven Gay, Jason. E número 4, Jean-Claude Van Damme. Você tá falando uma coisa de falar, não?
Steven Seagal. Você falou Jason. É Seagal, Steven Seagal. Número 3. Quarto ano de Van Damme. Cara, belga, eu sei que isso. Schwarzenegger, eu creio que é irlandês. Stallone é mais que italiano, né? O Seagal, não sei, e o Jean-Claude Van Damme. Vai ficar entre esses dois, Seagal ou Jean-Claude Van Damme. Vamos tentar a ajuda das cartas, que de repente me auxilia. Lembrando aí, o Ice eliminou a resposta errada, o 2 elimina 2 respostas erradas, o 3 elimina 3 respostas erradas e o rei não elimina nenhuma resposta. Ah, então é isso, vamos dar o rei aqui. Cheio. Vamos dar o rei. Já pode dar o rei aqui, ó. Pula aí, rei. Lembrando aí, você tem 3 pulos. Ai, não, eu tenho só 2 pulos de pular. 2 pulos, isso. Vamos para a próxima pergunta. A água ferve a quantos graus centígrados? Número 1, 100 graus. Número 2, 170 graus. Número 3, 200 graus. Número 4, 220 graus. Compartilhe aí com seus amigos, se não é inscrito, se inscreva no canal. Acompanhe o Futriga Tube aí, certinho? Muito obrigado a vocês. E até o próximo. Até o próximo. Tchau. Mas é do jeito.